uma parceria há longo tempo, né, que deu certo, do qual a gente, acho que é a sintonia, né, entre a amizade e o relacionamento a longo tempo, que culminou nesse último empreendimento, que é a entrega de hoje, né. O Kensington faz parte de uma região que está sendo explorada como uma linguagem de Londres, né. Esse aqui é o segundo prédio da série London Hills. E vamos temos sequência nessa parceria, que vai ser uma surpresa, que será mostrada na sequência ao longo de algum tempo, não um prazo muito curto. Uhum. E é realmente, viu? É uma grata satisfação, juntamente com a minha parceira Márcia e toda a minha equipe de escritório, que a gente vem trabalhando com satisfação, com muita alegria e muitas felicidades, que tem resultado num trabalho, né, que a gente consegue transmitir toda essa força nesses trabalhos que culminam numa construção final, né, que é um projeto construído, sai do papel e passa a ser real, né, transformado em linhas, as linhas foram transformadas em construções concretos, vidros, alumínios, né, que realmente transcrevem um sonho de vida da maioria da população aqui de Londrina. A satisfação de hoje, de estar vindo aqui nesse grande evento da Vectra, né? É muito especial para nossa família, né? Porque é o sonho da nossa vida, né? Então a gente planejou 3 anos atrás, com muito amor, de escolher esse empreendimento maravilhoso, né? E hoje a gente veio para conhecer e ver que realmente tá tudo um espetáculo, né? Desde a parte das crianças, a brinquedoteca, o salão infantil, tem de tudo, o salão de jogos, academia eu faço academia todo dia, né? a gente gosta de fazer esportes, né? A piscina tá maravilhosa. Então, atendeu todas as nossas expectativas e eu gostaria de estar agradecendo a Vectra de estar nos presenteando por esse grande momento da nossa vida. Bom, a gente escolheu, então, como o Gabriel disse, esse empreendimento 3 anos atrás. A gente tinha uma expectativa e ela foi superada. Realmente, a área comum é espetacular, né? Desde academia, piscina, tudo que a gente sonhou realmente foi concretizado. Estamos muito felizes, acho que vamos ser muito felizes aqui. Achamos que o empreendimento, ele atendeu a expectativa da atualidade, que é uma área comum que compreenda a gente receber as pessoas aqui, não só em casa, né? A gente pode receber os amigos aqui. Um amplo espaço, muito bom. A Vectra, quando veio para a Gleba Palhano, e talvez das grandes construtoras a gente tenha sido a última a lançar aqui, a gente já veio com essa proposta, até porque a gente tinha no nosso portfólio empreendimentos que primavam por essa excelência no acabamento, a fachada um pouco diferenciada, como são os palazos, né, Veronese e de César. Então, desde que a gente entrou aqui, a gente sempre buscou ter alguns diferenciais no projeto. E a gente criou essas linhas, né? Então a gente teve a linha Gaudí, que tem o Parque Güell e o Casa Batlló, que tinha todo um conceito inspirado no Gaudí. E agora com o London Hills, a gente conseguiu, né, com uma forma de inspiração diferente, também, né, num terreno amplo como esse, desenvolver essas 6 torres que, aos poucos, agora com as entregas, vai realmente dando um ar diferente, né, para essa área do alto da Gleba Palhano. Então, desde o projeto de ocupação desses terrenos, né, desses 6 terrenos, até a calçada ou as esquinas, que são espaços, são mini praças, né, que as pessoas do bairro podem utilizar,
tudo isso foi pensado com bastante carinho para que realmente esse espaço se transformasse numa área muito agradável, não só para quem vai morar aqui, que são nossos clientes, mas também para todos os moradores dos outros prédios da região, né? Acompanhou mais uma entrega da linha London Hills, o Kensington Gardens, mais um empreendimento da Vectra Construtora.